Olá, amigos. Sou Marcelo Palhares. Estou testando mais uma aeronave pronta. Aqui ela é lá de Presidente Prudente, é lá do André Luiz Felício. É, ele enviou essa aeronave aqui. É um Phantom 2 Vision, né? Estava com bastante dificuldade de voo. Ele estava sentindo que a aeronave não estava tão precisa, estava dando umas guinadas do nada, né? Então, depois de todas as alterações feitas e os problemas detectados, né? Foram feitas atualizações, os incrementos de ganho de voo, né? A parte da calibração tanto da controladora principal quanto do rádio. Então, nessa aeronave se fez necessário esse tipo de atualização. E olha aí para você, André Luiz, aí de Presidente Prudente, sua aeronave voando perfeita, em modo GPS, parada, travada no céu. Olha só que legal que ficou essa sua aeronave, hein? Olha lá, totalmente parado. A gente tá com um tempo meio ruim aqui hoje, bastante nublado, com vento moderado, mas olha só como ela se segura bem, como ela fica bem no céu. Olha aqui o teu rádio, onde tá totalmente descansado aqui na mesa. E a tua aeronave aí, ó, voando em modo GPS travado, vai te trazer agora nos próximos voos que você for executar com ela, assim que ela chegar no seu destino, uma grande confiabilidade, segurança no voo, né? Em relação ao intuito que você quer fazer uso com ela. Beleza, André? Então tá aí demonstrado pra você a tua aeronave, tá toda pronta já. Beleza? Valeu, um abraço.